morra. Novidades? O monstro morreu. O nevoeiro se dispersou. Ah, o pessoal da vila vai ficar muito feliz. Você nos deu motivos para celebrar. Bem, você mereceu essa recompensa. Pode pegar e passe bem. Espera um minuto. Aqui tem menos do que o combinado. Mestre Bruxo, esse monstro me impediu de coletar turfas. E eu ainda preciso alimentar a minha família. Mas tem algumas moedas sobrando e ainda preciso comprar ferramentas novas. Piedade, eu lhe pago, juro. Pago o dobro do combinado. Mas daqui a uma semana, quando tiver recuperado as minhas perdas. Certo, tudo bem. Mas lembre-se que eu não vou me esquecer. Você não vai se safar de me pagar. Obrigado, bruxo. Muito obrigado, senhor. Melitele o abençoe. Seja frutífero. Ao trabalho. Você só tem uma semana.